Rumores de que o surfista prateado de Norrin Red aparecerá na reinicialização do Quarteto Fantástico. Esse assunto é bem polêmico. Eu já trouxe aqui no canal alguns vídeos sobre essa polêmica. Basicamente é o seguinte: estão chamando uma mulher para ser ali a surfista prateada. E a galera ficou puta, né? Porque a Marvel, ela não tá mais com a bilheteria que já esteve. Não está com a confiança, tá fazendo algumas escolhas não muito inteligentes. E aí, em vez de pegar, jogar no seguro, pegar o arauto mais famoso ali, que é o Norrin Red, que é o surfista prateado, não. Vai pro caminho mais difícil. Esse é o. Não é o rumor, porque ela já foi confirmada como a surfista prateada mulher. Já foi confirmada. Beleza. Inclusive, o papel da Shala Ball. Como eu já comentei no outro vídeo, basicamente é o interesse amoroso do surfista prateado, né, do Norrin Red, só que tem um universo paralelo, né, num multiverso, enfim, que ela é a surfista prateada. Ela é o arauto e não o Norrin Red. E no mundo, no universo principal, é o Norrin Red. Aí a Marvel foi lá e escolheu ela, né? Mas vamos continuar. Eu não tô trazendo notícia repetida, não, né? Vamos desenvolver isso aí. O novo boato afirma que o surfista prateado original, da outra é falsificado, né? Aparecerá em O Quarteto Fantástico. Isso aconteceu pouco depois de ter sido relatado que Julia Garner interpretaria Shala Ball no projeto. A Julia Garner, essa aqui, uma baita de uma atriz, uma baita de uma atriz. Inclusive, eu conheço ela por Ozark, e também, cadê a série lá? É a. Puta, como é que chama lá? É uma da realeza. Ai, meu Deus, não vou lembrar agora. Tô tentando pegar a colinha aqui. Não vou lembrar agora. Mas enfim, vocês sabem, me lembra aqui, mas lembro também por Ozark. Maravilha, vamos continuar aqui. E aí, de acordo com o Daniel Ritman, o boato afirma que Norrin Red também será apresentado no Quarteto Fantástico. Então, quer dizer, vão ter dois surfistas prateados, né? Aí o que acontece? Na notícia que eu trouxe, o que acontece? Esse ator, o Lacroix Stanfield, o nome fácil, o que que rolou aqui? Ele pegou e falou assim: achei que era eu. Ele postou na rede social dele aqui, ó, né, o anúncio da Julia Gardner, e aí ele botou assim: achei que era eu. E aí a pergunta era a seguinte: achei que era eu por quê? Né? Pô, pro cara achar que é ele, quer dizer que ele fez teste e chegou quase ali no final. Só, né? Só faltou o cara falar, ou a Marvel ligar e falar: porra, tamo junto, né? Então, quer dizer, em algum momento, ele leu o script, lá o roteiro, de que tinha o Norrin Red. Entendeu? Então, o que que ele ficou surpreso? Se fosse um outro Norrin Red, um outro ator, né? Tipo, que ganhou, beleza. Mas se ele achou que era ele, então era um ator homem. Ele não ia perder, não tem a concorrência pro mesmo papel, um homem ou uma mulher, entende? Então, quer dizer, a Gardner tava concorrendo para ser a surfista prateada mulher, ele tava concorrendo para ser o surfista prateado homem. É isso, né? E agora o que rola, né? O que vai acontecer? Muito provavelmente vai ser o seguinte: o filme do Quarteto Fantástico vai ser no universo paralelo, em outro universo, não vai ser no principal. Isso explica por que que eles não estão presentes, né? Então eles estão lá em outro universo, estilos Jacksons, futurista e tudo mais, beleza. E aí, nesse universo que não é o principal, a Julia Gardner é a surfista prateada, beleza. E aí, no final do filme, né, provavelmente o Galactus, né, já foi confirmado ali que o Galactus vai ser aqui esqueci o nome do ator aqui, caceta. Aqui o Ralph Ineson, ele vai ser o Galactus, beleza. Galactus vai lá, vai destruir o mundo do Quarteto Fantástico. Beleza. Destruiu o mundo do Quarteto Fantástico, o Quarteto Fantástico vai ter que fugir, né? Vai ter que sair, vai ter que ir pra outro universo. E aí, ele vai para outro universo, qual o universo principal? E no principal, o que que vai rolar? O Norrin Red vai ser o surfista prateado, né? E se bobear, né, pra ter ali uma cena legal, provavelmente vão se encontrar os dois surfistas prateados. Outra teoria também, que não exclui a que eu acabei de falar, é que vai rolar uma incursão. Vai rolar uma incursão, um dos planetas vão ser destruídos. Provavelmente,
o planeta que não é o principal, óbvio, né? Que é o que vive esse Quarteto Fantástico, por isso que ele nunca apareceu. E aí, o Quarteto Fantástico vai pular o universo pro MCU, beleza, e o Norman Reed vai estar lá, vai olhar, né, vai falar, ué, né? Por que que tem outra surfista aí? Eu acredito que vai ser isso, mas eu quero saber de você, de vocês, comenta aí abaixo e fala se vocês estão hypados pro filme do Quarteto. Lembrando, eu tô aqui 2, 3, 4, às vezes 5 vezes por dia atualizando vocês, informando, divertido. Então, curta, se inscreva, bate no like e, porra, se vocês gostam mesmo de Quarteto Fantástico de Marvel, compartilha esse vídeo também nos seus grupos aí de WhatsApp e tudo mais, tá bom? Vejo vocês no próximo vídeo. Até logo!